Olá, Deus aqui, vamos continuar. Sabia que o som tava alto demais. Bom, como tinha falado no começo, Deus aqui. O gorila fez uma bariada. Uma inteligência de geração. Excelente, uma fase direta, vamos destruir essa torre de Babel aí. Não gosto de torre. Deus, não gosto de torre. Japão Elite Obito Ninja. Caramba, que bizarro. Tem um amigo do Sakai, o Cardio. Eu não posso. Especial eu nem vi. Foi isso mesmo. Até o que o Shinobu aí é bom, hein? Ah!
grudar na parede, ele não toma mais dano. A cara como engorda nunca pode ser um ninja. Isso é engraçado. Lembrando que Deus respeita todas as criaturas. Você fica esquivado, né? Mas... Estágio final, não acredito, a gente conseguiu. Inacreditável. Finalmente, estágio final. A última cruzada. Mais uma vez, vamos fazer uma cruzada na história. As cruzadas sempre deram certo, né? Porque eu, sendo Deus, protejo todo mundo. Vamos ver se eles dão alguma coisa hoje. Não. Roleta. Não. Power up. Ó. Aumenta sua vida em 60 e TP em 30. Você é um deus de ouro. Abajuladores. Agora a gente tá Power Ed. Quero
Great. É, tá bom. Olivia! It's useless. Devil Hand, give her back! Oh, meu antagonista. We'll just have to see who she chooses. Ah, Olivia. My newly wedded wife. Tudo isso pra conseguir casar com uma mulher. One chose the power of a demon. The other chose the power of a god. The power of the god. Now is the time to decide which has fate on its side. Tem problema. What did you do to her? Olivia! She's nothing but a puppet now. Poor thing. Behold! Caraca, é o Demon Hand, tá? Esse aqui vai ser divertido. Behold the power of Zoa com o nome de Deus. Olha o ponto do dedo. That's your best?
enough of this silly game. É porque era plagiado. Plagiaram o meu. Gente, tá bom, né? Por aqui. Depois a gente continua. Tchau.